Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay aqui da PS4. Desta vez, este mês, temos uma oferta gratuita aqui da PSN, da PlayStation Plus, Network, o Outlast, e vou aqui experimentar este jogo de terror. Cá está, Outlast, vamos para a dificuldade mais básica, que eu nunca joguei isto, estou a experimentar pela primeira vez. Ora, eu guardo os jogos todos, meu amigo, siga para bingo. Ora, o que é que ele me vai dar para aqui? Bem, começamos a conduzir este carrito. Ok, está-se bem. Isto não dá para me despistar. Não, não dá. Posso fazer nada. Só posso conduzir. Bem, fique só a ver o que é que se passa aqui no carro. Está na 107.9. 107.9 Rádio, Facebook, YouTube. A ver, chegamos aqui, Mount Massive Asylum. Ok, estamos num asilo. Isto começa mal, galhote. Ao menos temos gasolina. Oi. Está estacionado. Então, trava a mão, exatamente. Tira lá a chave, com certeza. Bora. Belhote, quero. Ok. Está cá então. Por visto, nós somos um repórter. Aqui a minha handycam. Linda. Com pilhas e tudo. Da Samsung, é? Da Samsung. E vamos começar a fazer aqui a nossa reportagem. Night Vision e tal. Está nice. Está muito interessante. Ok. Bem, já estou a mexer com o boneco, que é o que interessa. Ah, tão giro. O que temos para aqui? Não há aqui nada. Salta! E o homem salta mesmo. Curti. Vou curtir. Ora, tu open doors. Ok, parece R1 para a câmera. Ok, uau. Mountain Asylum, ok, não interessa. Siga, ele está no tutorial, está-me a explicar as cenas todas. Eu ando aqui L1, hold L1 to run. Nice, gosto. Ih, até tremo um comando, meu. Oi? Então! Não abres, pá! Alguém em casa? Hello? Alguém em casa? Vai isto de baixa. Nice. Então vou entrar para as traseiras, não? Ui, que é isto? Crunch, ok. Está aqui tudo carcomido. Levanta-te outra vez, chaval. Pá, os gráficos estão muito interessantes. Nada de XPTO, mas acho que está aqui muito interessante o jogo. Deve ter dado muito trabalhito. Ok, está trancado. Oi, não. Mirei-me na tecla. Salta, isso, boa. With the camcorder. Ok, active. Press 1, zooms. Ok. Vou fazer aqui um zoom aqui. Está-se mesmo a ver que eu vou ter que trepar por aqui, não é? Espetacular. Porque caraças é que eu devia entrar na porta principal. Claro que não. Eu vou entrar mesmo por aqui.
Bom. Exato. Tá nice. Ok. Calma, Kobe, calma. Calma, tem calma, Kobe. Tranquilo, não é para ter medo. É apenas uma música. É isso. Uou, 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 uou. Câmara. Câmara. Para que câmara? Ok, R3. Ah, tão belhote. Tão. Ah, ok, tá bem, tá bem. Tem calma, estúpido. A câmara tem Night Vision, tá-se bem. Isto começa a ser muito escurinho. No escurinho é que é bom, é? Conto-me uma história, o escurinho é que é bom. Ok. Está-se bem? Está aqui ninguém. Tranquilíssimo. Tranquilíssimo. Não há nada de ter medo. É apenas uma sala. Com lareira. É? Sim senhor, muito bonito. Ai, o meu canário, pá! Então! É a televisão. Era a televisão. Era a televisão. É na boa. Vou fechar a porta, mas é. Lá o bicho vir atrás de mim. Calma. É na boa, não há bicho. Ok, squeeze. Já fiz um squeeze. Está-se bem. Aqui. Dá uma coisa para mim? Não? Já aqui um bocadinho de copas? Copas online? Não? Ora, apanhei uma lanterna de infrarretes. Ah não, apanhei as pilhas para a lanterna de infrarretes, pá, mongaloide que eu sou. Seguimos. Sangue no chão, pá, não. Ih, é sangue na parede. Não. Eu não devia entrar nesta porta. Ui, não, os pegados vão para ali, vou mesmo para aqui. Alguém aqui? Não. Tranquilo, hein? Calma, mas é isso, pá. O que temos aqui? Ok, nada que me interesse. Vamos com calma. Ui. A porta fechou-se. Pessoal, vou tentar abrir a porta. Está trancada. Ai, o meu canário. Ai. Está aquele um bicho. Ai, o meu canário. Alguém lá em cima morreu. Pessoal, eu vou por aqui mesmo. Tem de aranha, pá. Eu dei aranhas, pá. Jesus, se vem por pouco. Ok. Faças barulho, Kobe. Calma, calma. Calma, Kobe, calma, calma. Tá tranquilo. Na outra hipótese, vamos descer. Isso. Está trancado para variar, claro! Oh. Ai, filha da... Porra! Filha da porra! Estúpidos, pá! Se é assim... Estás bem, amigo? Perdeste a cabeça? Ainda maluco! Ah, porra de música, pá! Só já esperando com todos a cabeça. Não estou a gostar da brincadeira. Aqui as cabeças dos meninos. Jesus. Estou dentro da cabeça. Ah, filha! They killed us! Jura? You got out! The Varians. Ah. You can't fight them. You have to hide. Unlock the main doors. Dá-me a metralha, se faz favor. Já foste, chaval. You have to get the
fuck out of this terrible lake beast. Dizem que é uma arma, nem por isso, não? Mas é armado em par. Ixi, um tronco. Ok. Ai, chegou a porta. Uau, está ali alguém. Jesus. Calma, Kobe, calma. Abre esta porta, isso, boa. Boa, não sei nada. É uma casa de banho. Um bocadinho suja com uma mão na pia. Ok, que isto pilha, já cá. Está-se bem. Já estou a precisar de pilhas, Jesus. Oh, valha-me Nossa Senhora, pá. Não tem aqui nada. O outro crime não estava aqui, man. Trancada. Não se passa aqui nada. Little fake. O quê? Ai, larga-me! Filho da puta! Ai, fico grande! Então! Quem és tu, pá? Who are you, then? Foi o que eu te perguntei mesmo agora. Quem és tu? Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Okay. Okay, desbloqueei qualquer coisa. Bem, estou vivo, é o que interessa. Aquele não está muito. Fugir do Salem, ok. É, boa pergunta. Como é que eu fujo daqui? Hã? Notes. I'm inside, ok. Ainda tem a câmera, ok, está-se bem. O gajo não roubou nada. Isto destranca? Destranca nada, né? Epa. Que bicho tão grande que me mandou com graças, man. É nada. Aquele amigo que estava aqui a falar comigo que desapareceu. Olha, vou apanhar aqui mais umas pilhasitas. O radiozinho dava jeito. Não. Não dá. Dá jeito nenhum. Man. Não estou a curtir nada disto. Nada. O que é isto? Ei, não vejo caraças, mano. Mais um WC. Estava ocupado, pelos vistos. Estava ocupado. Tenho aqui, não se entra. Olha os computadores, pá. Quero é o YouTube, faz favor. Quero só ver, tipo, os meus comentários no Facebook, se faz favor. Não? Man, uma cadeira de rodas. Pegadas com sangue. Não estou a gostar. Ai! O gajo não me viu. Para ali não vou. Má ideia. Ok. Está trancado. Ok. O amigo ali ao fundo ainda está na dele. Está lá alguém? Cadê de rodas? Vá, ok, eu vou por aí. Não vou nada, vou descer escadas. Já nem sei para onde eu vou, já estou tudo perdido, meu. Tranquilo. Está trancado. Eu vou ter que ir lá para cima. Jesus. Calma, tá tudo bem, está-se bem. Mulher e filhos, WC. WC ocupado. Vou variar. Ixi, chaval. Aquilo era uma vítima. Uma testemunha disse, o que é isto? Parece que não dava para apanhar a mão.
Era lindo, era um passar bem. Então. Isso está mal, é? Depois de ter que comer feijoada é o que dá. Então. O que é isto? Ainda, mano. Tudo quero comer. Ai, coitado. Olha, mais uma pilha. Isto não dá, como é óbvio. Bem, estes gajos são mesmo psicopatas. Está ninguém? Vamos continuar neste corredor. Neste corredor bonito. A ver se não parece ninguém. Espreitar aqui. Ui. Faz barulho, pá! Faz barulho! Parvalhão! Teclado. É, pá, um teclado. O outro carmão estava aqui. Cadê o fundo? Está-se bem, não. Vamos de Phoenix. Está aqui qualquer coisa? Olha, apanha já isto. Este ficou assim um bocadinho. Não é? Telefone fora do gancho. www.facebook.com/ccclub. Não dá? Não, não dá. É a minha página do Facebook, mas não dá. Alright. Que se lixe. Vou ter que ir mesmo para outra porta. Deixa eu ver se está aqui o Pai Natal. Hello, Pai Natal! Uma ajudinha, Pai Natal! Quis mais nada. Está trancada, está-se bem. Bem, só me resta mesmo. Estou a ouvir vozes. Então, mas já estou trancado, graças. What the fuck? Eu estou à Nora, man. O que é isto? Não sei para onde tenho de ir. Então, eu fui lá abaixo, não dava ninguém. Aqui também não dava. Ok. E aqui há alguma coisa? Ah, por acaso não vim aqui. Trancado, claro. Ah, mas aqui está aberto. Tu, já foste? Já. Este está vivo? Não, está morto. Então, vamos aqui. YouTube.com/CCCobi. Também não? Não dá. What the fuck? Ok. Que é isto? Mais um documento qualquer. Confidencial, está-se bem. Bem, a ver se não me borro mais vezes nenhuma, convém. E acho que vamos ficar por aqui, pessoal. Vou-me bancar aqui. Vou fazer aqui um upload para o YouTube deste vídeo. Pá. Pessoal, espero que tenham curtido. Deixem o vosso like favorito, deixem os vossos comentários também, se gostavam de ver uma série aqui de Outlast da PS4 aqui no canal. Digam, deem os vossos comentários, fiquei todo prazer em vos responder. Não se esqueçam também de subscrever o canal e procurar-me no Facebook, no Twitter. Basta procurar CCCobi, eu estou lá. Terei todo o prazer em conversar com vocês, em trocar ideias. Basicamente, o Outlast é isto. E daqui é CCCobi, over and out. Fui! Jump, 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 jump